Tudo bem? Olha só, vim aqui num jogo que é feito de massinha. Simplesmente isso. Aí você fala, ah, Ted, pelo amor de Deus, mas é jogo de massinha. Você não sabe a loucura que tem por trás desse jogo aqui, ó. Você se encontra preso em um lugar estranho. Essa argila colorida pode estar escondendo algo sinistro por baixo. Tem algo louco por baixo ali. Algo que só Deus sabe, mano. E ele dá um aviso aqui, ó. Esse jogo contém cenas intensas. Aviso de conteúdo, violência, claymation, mais gore. Então se você tiver nojinho de massinha sangrando, não assiste esse vídeo. Sei lá se vai ter isso, né, mano? Mas ele já avisa aí, ó. Tem coisa gore. Gore é coisa, tipo... Enfim, você sabe o que que é. Na verdade, você não sabe. Então depois você dá uma pesquisada, aí volta aqui, beleza? Então vambora. É um joguinho de puzzle que a gente tem que pensar um pouco. Isso é chato, né? Ter que ficar pensando, mano. Mas tudo bem, vai dar tudo certo, mano. Vamos pra direita aqui, vamos ver o que, que tem de bom. Opa, opa lá. Temos o que aqui, mano? É um liquidificador aberto. Preciso de uma chave, mano. Isso tá trancado, você não pode usar isso. Eu preciso de uma chave pra ligar o liquidificador. Aqui provavelmente que é onde vai entrar aquelas cenas que vão dar um arrepio assim, mano. Você vai botar aqui alguma coisa e ele vai espremer tudo e vai sair só os órgãos nesse prato quadrado aí. Vocês vão ver. Aqui tem que ter alguma senha, que a senha é 1, 2, 3, claro, né? Pode abrir, pô. Por que que não abriu? Beleza, não é essa senha. Aqui, provavelmente, a gente precisa de uma chave também pra entrar. Isso é nada que a gente consiga usar. Planta. Opa, opa. Vixe, Maria, como é que eu vou saber isso aqui, mano? 99. Abre aqui. Tá, não tá dando pra abrir. Opa. Opa, opa. Que é isso? Ó, tá pedindo pra girar o quadro. Que quadro? Que quadro que você quer que eu dou uma girada aqui? Ok, isso daqui são formas de massinha que a gente vai ter que encaixar aqui. Bola, triângulo, losango, quadrado, estrela. Vamos ver se a gente acha algum quadro aqui vindo pra direita. Bom, aqui. Opa! Ah lá. Que tem aí? Meu Deus do céu. Tudo miniaturinha. Uma televisãozinha pequenininha, uma cadeirinha pequenininha. Que mais? Não deu pra ver. Liga de novo aí. Tá, uma cadeira que tem 4 molas. 6 molas. Tem mais 2 aqui em cima. E daí? Que isso vai ser bom pra mim, mano? Que informação é essa, cara? Desce. Obrigado aí, viu? Obrigado. Pode voltar. Quadro do jeito que tava. Perfeito. Esse quadro mexe aqui? Eu não consigo fazer nada com ele, mano. Tem um monte de formas absurdas aqui. Um ser humano, uma lagartixa, uma aranha, porco. Tá, não é nada muito absurdo, não. Falei que era absurdo, mas não é. Ah lá. 45, 120, 0. O que que significa isso, mano? Vou até tirar uma foto só pra ter e não ficar voltando aqui depois. Isso aqui vai ser extremamente importante pra gente saber depois o que que tem que fazer, mano. Mas, ó, cavalinho de massinha não consegue mexer? Nada. Então demorou. Aqui tem um brother preso. O que que você tá preso aí, meu brother? Eu fui preso. Tem que pegar a chave pra te soltar, né? Pode deixar que eu vou pegar, mano. Então é isso. É um quarto pequeno, mano. Ó, ó, ó. O relógio tá querendo dizer alguma coisa. Pera aí, mano. Pera aí. Ó, então aqui, se o relógio tiver nessa posição, ele vale 45. Vamos jogar isso aqui agora no Photoshop só pra eu ver quantas vezes, mano, a gente vai ter que girar isso aqui. Não, tô fazendo merda, mano. Não vai dar. Eu pensei que se a gente simplesmente só girasse isso aqui, ó, a gente iria simplesmente só somar 45 mais 45 mais 45 até chegar nessa posição. Mas vai ser impossível chegar nessa posição porque o ponteiro da hora, ele fica do lado esquerdo e aqui ele tá do lado direito. Então não vai rolar, mano. Ah, minha teoria foi embora. Eu tive que tirar foto, vim no Photoshop pra nada, mas tudo bem. Vamos fazer o fácil primeiro, né, mano? Que é isso? É pra fazer cupcake, né? Pra fazer bolinho com formato de estrela. Legal. Mas pra que que eu vou usar isso aqui? Ah, entendi. Isso daqui eu já sei, então. Isso daqui eu já sei. A gente vai ter que fazer o mesmo formato que tá aqui, ó. Não é isso? Tem um quadrado vermelho ali também. Então a gente simplesmente coloca 2 pra direita, 2 pra esquerda. 2 pra esquerda, 2 pra direita. É isso. 3 pra cima, 1 pra baixo. Aqui. Ok. Agora, na segunda, a gente pula uma e coloca mais 2. Então, na segunda, pula uma e coloca mais 2. Vou fazendo aqui, tá? Eu já chamo vocês aí. É isso? Aí, meu moleque. Ganhei aí, ó. Massinha triangular aí, ó. É isso. Pronto. Será que o objetivo é completar todas? Aqui tem esse código de 3 números. Só que eu preciso ir atrás desse código que tem 2 números aqui primeiro. Cadê, ó? Isso aqui. O que que significa isso, mano? Por que que tem 2 números? Ah! Por que 90, meu Cristo amado? Só deixa pra lá. Nunca mais, mano. Uma cagada dessa. Impossível fazer isso daqui de novo. Pode ser essa porta aqui. Não? Então... Aqui? Também não, velho. Aqui. Pode ser essa aqui, ó. Mas você tá de brinks. Essa chave é muito vagabunda, né, mano? O que que vai abrir uma chavezinha simples dessa? Aqui. Aqui. Finalmente livres! Aí, meu lindo. Lupa.
Opa, coraçãozinho batendo, hein? Tá vivo, mano. Então, se ele tá vivo, a gente tem que matar ele. Sabe como? Opa, peraí. Mais uma forma aqui, ó. Pra gente colocar exatamente here. Alright? Agora esse molequinho, mano, eu sinto que a gente tem que transformar ele numa estrela. Como? Jogando ele no liquidificador. Quer ver, ó? Não faça isso! Agora a gente tem que ir atrás da chave, mano. Ele vai se transformar em massinha, a gente pega isso aqui, peiba e acabou. Então, mano, urgentemente, a gente tem que saber o código daqui. Aqui já foi tudo. O esquema, então, é o relógio, hein, mano? 45-120. O que que significa um trem desse? Nossa, eu tive que olhar na internet. Vocês não têm noção no lugar que a gente tinha que olhar pra saber o código, mano. 250-250. É desse nível, então? É desse nível o puzzle? Se eu ficar muito tempo preso na outra, eu simplesmente saio. Não vou conseguir? Olha aí. Tá, peguei o losango e peguei esse negócio aqui. Vamos colocar o losangueira here. Isso daqui é pra colocar nessa caixinha. Pronto. Ai, que susto! Nossa, meu coração quase parou. Outra chave. Essa chave é pra abrir esse pregenai. Peguei um quadrado aqui. Tem espaço pra quadrado ali? E tem. Deixa eu ver o que é esse trem. Isso daqui tem algo a ver com aquele quadro, com certeza absoluta. Eu vou tirar uma foto agora. Ó, vamos lá. Cavalo. Cavalo, que cor que é o cavalo aqui? Cadê cavalo, pelo amor de Deus? Só não vai me falar que essa minha teoria tá falha. Não, pera aí. Tem borboleta aqui também? Puta, não tem borboleta, mano. Tem gota? Não tem gota. Coração, não tem coração. Quando eu achei que fazia sentido isso aqui, não faz sentido. Tá, vambora. Vamos ver onde que eu vou achar as cores disso aqui, mano. Galera, a questão não é ser burro. A questão é que, assim, eu tô pensando. Cada um tem o seu tempo pra pensar, beleza? Então, cavalo. Cavalo a gente tá vendo aqui. Laranja. Vamos colocar laranjinha ali? Laranja. E agora? A gota. Branco. Então, vamos de branco aqui. Borboleta. Borboleta, mano. Provavelmente isso aqui tá aqui pra dar alguma dica pra gente. Óbvio. Isso aqui tá óbvio, né? Mas agora, ainda não consegui compreender em que momento que a gente vai usar essa informação aqui, ó. De que tem 4 molas aqui e 2 molas aqui. Ah, ele consegue sentar. Ele consegue sentar. Consegue sentar. O coração dele batendo forte aqui, acelerado, ó. Coração azul. Coração, então, pelo menos a gente já tem aqui a cor do coração, que é azul. Borboleta, mano. Agora só falta a borboleta. Mas bem bolado, hein, esse jogo aqui. Achei legal. Achei legal. Só que lá dos 250, que se eu não olhasse, eu não ia conseguir. Eu já tava muito tempo aqui, já. Já tava muito tempo, eu não ia conseguir, não, mano. Borboleta, mano. Onde que tem borboleta aqui? Tem que estar aqui, mano. Vou procurar aqui direitinho. Borboleta verde, pai amado. É isso, mano. Tem que olhar com calma. Tudo tem que ter calma nessa vida. Borboleta verde. É isso. Yes! Me dá essa chave aqui. Essa chave verdinha liga esse treco. Então, vem você aqui e vem você aqui. E tchau, ser humaninho. Agora eu pego esse suco gástrico aqui e faço simplesmente a minha estrelinha de massinha. Né não, pai? Esquece, filho. Chama. Oh, meu Deus do céu. Ok. Chavinha roxa. Chavinha roxa, a gente simplesmente coloca, sabe aonde, galera? Aqui, ó. Aqui, ó. Na porta roxa. Pronto. Apaguei a luz. Tô chegando lá. E aqui temos o quê? Elevador. Ó as marcas de mão, hein? Tô lembrando que o jogo falou que tinha cenas gores. Coisas que davam meio que nojo, assim. Não senti, mano. Não senti ainda. Ah, que chato, velho. Pra mim já ia acabar ali, já o jogo. Tá bom, vamos lá. 3574. Cozinha legal, hein, mano? Parece Pingo. Já assistiram o Pingo? Tinha toda essa estética meio de massinha aqui. Eu já consigo imaginar ele aqui, ó. Todo desengonçado. Mas então tá. 3574. Aqui a gente tem 3891. Agora. Então aqui a gente tem um guerreiro e uma seta e uma rainha. O que que isso significa? Sei lá. É um Tetris isso aqui, mano? Tá, então vamos encaixar. Esse aqui. Aí depois vem... qual que encaixa? Esse aqui encaixa. E depois outro que encaixa assim. É isso? Claramente não faz o menor sentido, né? Um trem desse. 3574. PCzinho. Opa! Aqui é um código, hein? Se você virar, meu amigo, ele vai virar o quê, ó? 0687. Ou é 6 isso aqui? Acho que é 0 mesmo. 0687. Computador não liga. Ok. Que mais? Que mais? Opa! Aqui. Pronto. Ih, rapaz, não cabe, hein? Preciso de um adaptador. Preciso de um adaptador. Entendi. Nossa senhora, não para mais, mano. 2671, aqui eu posso desligar. Opa, eu vejo coisas diferentes aqui. Fire! Beleza. Liar. Liar. É isso mesmo? Liar, mentiroso? Mentiroso é você, seu vagabundo. Eu nem te conheço. Tá me chamando de mentiroso. Vá cagar. Apaga a luz. Apaga tudo. Apaga a luz. Apaga tudo. Apaga a luz. Apaga tudo. Enter code. Type with keyboard. Fire. É isso? Não? La.
Dyer, não? Meu Deus, mano. Nossa senhora. É, a minha cabeça deu uma leve explodida agora, galera. Mais código 9604. Eu vou falar um negócio pra vocês que eu tô com preguiça, mano. Tô com preguiça de terminar esse vídeo. Essa é a grande realidade. Então eu simplesmente vou abandonar, tá? Eu vou abandonar esse vídeo em 3, 2, 1... Acabou.